posso assegurar para vocês que hoje temos mais de 300 obras somente na área esportiva, espalhado pelo interior do estado do Ceará. Nós temos hoje cobertura com núcleos de esporte implantado pela Secretaria do Esporte, cobrindo 100% dos municípios cearenses. As oportunidades que nós estamos dando através do esporte é algo que nunca foi visto. Abracem essas oportunidades, acreditem no sonho de vocês, entreguem a vida de vocês a Deus, que Ele pode reescrever a história de cada um de vocês. Um grande abraço, aproveitem esses dois dias maravilhosos aqui. O esporte é uma grande ferramenta para muitas coisas assim. Vocês não podem nem imaginar o que o esporte pode fazer para mudar a vida de uma pessoa. Não tenho dúvidas, prefeito, deputado, nosso secretário aqui já que é muito consciente, né, que a importância do esporte nas nossas vidas não é só para o atleta de alto rendimento. Isso na saúde tem um impacto muito grande, na terceira idade, enfim. Você ocupar as pessoas, né? Não é só uma prática de exercício físico, mas a convivência, isso tudo é muito importante. O projeto Esporte na Minha Cidade, né, é um projeto que resgata, né, principalmente a valorização do ídolo, né, e o contato com a criança, né, principalmente porque a maioria de nós jogadores, seja de qualquer esporte, a gente nunca teve essa oportunidade de ter um contato com um grande ídolo. Eu dou parabéns para todos os prefeitos que estão apoiando o projeto e quem sabe surgirão vários campeões, né? Mas na verdade o grande objetivo não é esse, porque você pode não se tornar um campeão, um medalhista, mas você vai ser um campeão na vida praticando atividade física, conhecendo o projeto e tendo essa oportunidade, que eu acho que a oportunidade é o que todo cidadão merece. É importante para a saúde, é importante para a formação do cidadão e a gente se sente como pacajuense lisonjeado com essa ação do governo do estado que vem compartilhar conosco dessa preocupação, né, da comunidade também de estar procurando novas alternativas onde a gente possa estar ocupando a juventude. Então, esse esporte na minha cidade foi, assim, uma das ideias brilhantes. Eu fiquei muito feliz, estou muito agradecida a isso, porque eu até estou dizendo para as crianças que foi o Dia das Crianças antecipado.